Opa, beleza? Estamos agora na rua Padre Nestor de Alencar, a orla de Barra de Jangada. A gente passou aí no início do vídeo na estrada de Curcurana e mais um dia aí pegando esse caminho, estrada de Curcurana, Padre Nestor de Alencar, e vamos seguindo aí em direção ao bairro de Candeias. Então é isso, fica com a gente e acompanha o vídeo. Eu sou Adriano César, esse aqui é o Explorando ao Redor e estamos no bairro de Barra de Jangada, Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. E aí do lado direito a magnífica praia de Barra de Jangada, dá pra ver um pouquinho, uma degustação da bela paisagem dessa praia. A gente vai fazendo essa curva aqui, que é a curva do Bar Sem Nome, e vamos entrando na Avenida Presidente Castelo Branco. Parece ser repetitivo, parece ser o mesmo vídeo, mas não, o dia é diferente. A estrada é a mesma, porque essa é a estrada que a gente usa para passar todos os dias por aqui. E aproveita essa rotina do dia a dia para fazer os vídeos e postar aqui para vocês, né? Porque a intenção nossa é congelar no tempo o que acontece, as paisagens, como é que tá isso hoje. Por exemplo, esse terreno que a gente tá passando agora, tem essa placa aí de novo. Hoje é um terreno, amanhã pode ser um supermercado, amanhã pode ser um prédio, amanhã pode ser uma casa, amanhã pode ser uma praça, né? E aí na frente, onde tem esses coqueiros, não tem nada, mas daqui a uns anos pode ser alguma coisa. Em vez de você estar lembrando e contando era assim, você vem aqui no canal, ó, que vai ter a imagem. Aí, enquanto o YouTube existir, enquanto o YouTube permitir que essas imagens estejam aqui, a gente não vai apagar não, a gente vai continuar. Então a gente passa todo dia, filma todo dia, mas o que acontece ao redor é diferente, não é igual nunca, porque o tempo passa, o tempo muda e as coisas acontecem diferente a cada dia que se passa. Praia e Barra de Jangada, mais um pouquinho dessa paisagem para você apreciar. E vamos entrando agora na Avenida Bernardo Vieira de Melo, Candeias, Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco, Brasil. E me diz aí de onde você está vendo esse vídeo, de onde você está assistindo. É aqui em Pernambuco mesmo, é outro estado, é outro país? Deixa aí nos comentários de onde você vê os nossos vídeos. E se for possível, me conta um pouquinho da sua cidade também, do lugar onde você vive. Me fala aí se é parecido com aqui ou totalmente diferente. Se também tem problemas como alagamento, buracos nas vias ou não. É tudo uma beleza, tudo maravilha, tudo um tapete andar. Conta aí nos comentários. E vamos lá, vamos entrando agora na Rua da Árvore de Candeias, Rua Professor Francisco Pessoa de Melo. Esse local aqui onde entrou agora é o local onde ficava a antiga Jean e Ju, uma sorveteria antiga aí. Se alguém for desse tempo, onde o São João rolava aqui, em Candeias, era nesse local, esse trechinho aqui de rua entre a Presidente Castelo Branco e a Bernardo Vieira de Melo, me conta aí, ó. É do meu tempo, entendeu? Na adolescência, o São João rolava aqui nesse trecho aqui, daqui até aquele trecho que a gente entrou ali, na antiga Janju. Era o São João da Jean e Ju. Janju era a sorveteria bem antiga que existir aqui. Música.
E aí na frente a Avenida Comercial, que o nome oficial é Avenida Ulisses Montarroi. Vamos cruzando ela agora e seguindo em direção até ali na frente, na rua Campo Grande, onde a gente vai avistar a árvore que fica no meio da rua. E aí tá a árvore que fica no meio da rua e foi preservada pela prefeitura de Jaboatão dos Guararapes. Asfaltaram a rua e não tiraram a árvore. Parabéns à prefeitura. Algumas vezes ela acerta, né? Nem sempre erra. Vamos entrando agora na rua Campo Grande. Vamos agora em direção à Barra de Jangada, entrando aqui à nossa esquerda. Vamos lá. Hoje em dia muito se fala em morar nesses condomíniozinhos que tem aqui em Candeias, Barra de Jangada, outros em Piedade, mas eu curto muito esses locais aqui de dentro, essas ruas aqui de dentro. Apesar de ser um pouco deserto, né? A segurança no Brasil não é das melhores, mas aqui a qualidade de vida acho que é bem melhor, bem maior, o silêncio, não tem muito trânsito e tem muito prédio pequenininho aqui que é legal de morar. E em observação, uma vantagem também, muitos desses prédios pequenos aí, 2, 3 andares, 1 andar, tem apartamentos grandes, diferente hoje em dia. Os apartamentos aí chegam a 50 metros quadrados. Quando chega a 50 metros quadrados, esses prédios aí pequenos geralmente são apartamentos de 70, 80, 90, tem até de 110, 120 metros quadrados, apartamentos antigos que você pode também adquirir por valores até menores do que esse condomínios. Assim, não sou corretor, não sou da área, mas é coisa que eu observo de vez em quando pesquisando no OLX. Mas a dica é: antes de adquirir qualquer lugar, tanto para morar, para comprar ou para alugar, observe o lugar, veja se é alagado, se não é alagado e consulta, né, um corretor, um profissional da área de confiança. Aí tem muita gente boa trabalhando na área. Além desses prédios pequenos, observe também os muros, né? Esse muro branco aí, como é extenso, né? O tamanho das casas, são casas mais antigas aqui de Candeias. Aí na frente, tanto à esquerda como à direita, você vê também esses muros grandes aí de pedra. São casas enormes, casas antigas que tem aqui em Candeias. Então aqui em Candeias, nessa parte de dentro, existiam muitas mansões. Eram construídas muitas mansões. Ainda existem, algumas delas ainda existem, continuam. Então não só de prédio pequeno é feito Candeias essa parte de dentro. As pessoas escolhiam esses locais mais distantes aí da avenida para construir suas casas grandes. Antes era bastante comum essas casas aí enormes, esses. Pode ver, como se você observar uma pessoa que assiste o vídeo, observando o que está acontecendo ao redor, por onde a gente passa, por onde a gente não passa, você vai ver que alguns locais que a gente passa aqui por dentro de Candeias, enormes muros aí, tem casa que chega a um quarteirão inteiro. E essa aqui é a rua Capitão Médico Osias Ribeiro. Essa rua vai daqui até o encontro com a Bernardo Vieira de Melo, ali naquela curva da praia de Barra de Jangada, aquela curva onde a gente passou no início do vídeo.
não tô nem acreditando. A gente chegou até aqui no vídeo e tu ainda não desse um like. Pô, e tu, tô vendo, se tu nem se inscrevesse no canal ainda, se inscreve. Tu assistiu os vídeos da gente, não se inscreve. É de graça, não paga nada. Nada, nada, nada. É vídeo de graça toda semana. Deixa teu like aí, viu? Se inscreve também. Continuamos na rua Capitão Médico Osir Ribeiro. Para não perder o vício de falar, tô falando o nome da rua. Me desculpa aí aqueles que não gostam que eu fale muito no vídeo, porque o vídeo aqui é eu falando. E sempre que possível, sempre que o ânimo deixar, sempre que o psicológico conseguir, eu tô falando o que eu gosto de falar. E fizemos aí o círculo, o balão, o contorno, como queiram chamar. A gente passou por aqui no início do vídeo. Essa aqui é a Avenida Presidente Castelo Branco. A gente passou do outro lado ali no sentido contrário. Agora estamos voltando por ela e mostrando a vocês um pouco mais tarde a Avenida Presidente Castelo Branco. Ali na frente a gente tem um Bar Sem Nome, a curva do Bar Sem Nome. E depois a gente acessa a Rua Padre Nestor Alencar, que é aquela da Orla de Barra de Jangada. E a bela praia de Barra de Jangada aí na frente, aqui do lado, a gente tá passando, é o Bar Sem Nome. Vamos fazendo essa curvinha aqui, depois faz a curvinha à esquerda e já estamos na rua Padre Nestor de Alencar. A orla de Barra de Jangada, fica os prédios grandes, que é a Nova Barra. Olha os prédios, ó. Chegasse até aqui no vídeo, sinal que tu gosta dos vídeos da gente, tá sempre assistindo. Então, quer dar uma força maior pra gente? Não é obrigado, mas se puder fazer um pix de qualquer valor, o nosso e-mail é explorandoaoredor@gmail.com. Esse é a nossa chave pix, explorandoaoredor@gmail.com. De qualquer valor, também não se sinta obrigado. Se você quiser dar uma força aí, uma contribuição pra gente, ajuda aí nessas viagens que a gente faz pelo bairro de Barra de Jangada, de Candeias e Piedade. Beleza? É pertinho, mas gasta gasolina, gasta o carro. Valeu, vamos continuando aqui no vídeo.
E como sempre de costume, vamos concluindo nossa missão, nosso vídeo aqui na Estrada de Curcurã. Eu agradeço a todos que viram o vídeo até o final. Não esqueçam de deixar o like. Quem não for inscrito, se inscrever no canal. Então até o próximo vídeo. Valeu. Fui!